Pega a visão. Eu vou sortear aqui, ó, $100 na conta de algum inscrito agora, usando o cupom ATOR lá no csgo.net, é claro. É, pega a visão. Ó, cupom ATOR aqui, ó, 40% de bônus, hein? 40% de bônus, você ainda participa do sorteio. Usando o cupom ATOR, além dos 40%, tipo, depositou 10 dólares, entra 14, depositou, ó, 10, entra 14, 100 vira 140, 1000 vira 1400, 10 mil vira 14 mil, irmão. Usando o cupom ATOR, 40%, você ainda participa do sorteio mensal de 14 facas Doppler de R$36 mil. Se você chegar aqui e depositar um dólar, você vai ter uma chance de ganhar uma faca. Então, tipo, e a sua chance é muito maior do que abrindo, por exemplo, uma caixa na Valve. Então, às vezes, tipo, porra, eu quero ganhar uma faca. Porra, deposita um dólar aqui, às vezes você até profita e ainda participa do sorteio. Cada dólar depositado aqui no csgo.net significa um ticket pra ganhar esse sorteio. Aí você vem aqui, participa, preenche aqui as informações, manda print do depósito e já era, irmão. Só usar o cupom ATOR no csgo.net e preencher aqui o formulário do sorteio das 14 facas Doppler, que será realizado no dia 1º de novembro. Falta pouco, falta 9 dias. Vamos lá, guys. 1.500 bonus points. Pega a visão, Zaiu. 10 vezes, toma. Uma faquinha garantido. Se não vier a faca, pode me chamar de Caulo. Que é calvo com Saulo. É isso, caralho! Porra! Tá bom, é isso, caralho! É isso, tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? É isso, com bônus! Com bônus! Com bônus point! Aí, ó. A gente vem aqui, ó. Vem aqui rapidinho, pá. Pegar. Acabou. É isso. Já era. Aí, ó. Com bônus points. Ó, a faquinha chegando. Menos de um minuto que eu solicitei ela. Um minuto. Tá aqui, ó. Tá na mão. Aceitar. Já era. Tá aqui, ó. Tá na conta. A gente vem aqui, ó. Ó. Essa aqui é a Butterfly que eu peguei no último vídeo. É, a Butterfly aqui, ó. Faquinha. Alon. Dopla. Viu como que é fácil? Quanto que vale, Gu? Quanto você acha que vale? R$4.000, porra! Aí, agora, vou sortear algum inscrito pra ganhar $100 lá no csgo.net. Ai, Saulo, como é que faz pra participar desse sorteio seu? Eu faço live na Twitch, twitch.tv/Saulo. É só digitar a palavra que eu falar ali no chat, pá, e GGWP. Cupom ator no csgo.net. Caralho, o Rod merece, hein? Chegou e passou muito. É do Yangel. É do Cavalão. Ninguém tira do Cavalão 86. Tô aqui na conta do Cava. Vou depositar aqui via PicPay, usando o cupom ATOR, é claro. $100 na conta dele, que vai virar $140. Bora. Vamos depositar pro Cavalão esse dinheirinho. Depósito concluído com sucesso. Ô, Cavalão, ó, presta atenção, man. Na hora que você for preencher, ó, na verdade, você tem que preencher, viu? Porque você tem 100 chances de ganhar o sorteio, irmão. Sorteio ativo aqui, ó, 14 facas Doppler, R$36 mil. Então vem aqui, preenche o sorteio. Pelo amor de Deus, preencha esse sorteio. Vamos lá. Vamos ver o inventário dele primeiro. Vamos ver o que ele tá precisando. Ó, ele tem 10 anos de CS. Caralho, não tem faca. Se pá, nunca teve faca, velho. Se pá, nunca teve faca. Joga CS há 10 anos. Quantas horas de CS? 1000 horas de CS. Joga 10 anos e não tem faca, talvez nunca teve. E nós vai ganhar essa faca, irmão. E nós vai ganhar uma faca da hora, pá. Sim, nunca teve faca, velho. É agora, irmão. Nós vai conseguir uma Shadow Lore, pá, tu, que é da hora pra caralho. E eu tenho fé que a gente vai ganhar, tá? Primeiro tiro, 1%. Segundo tiro, 1%. Terceiro tiro, 1%. Vamos ver aí. Agora. Em Deus. Tá. A gente só gastou $12 do saldo real. Reseta a estratégia. E agora. Mano, tem que dar bom. Eu não vou nem ver. E haja coração, foi devagarzinho. Tá lá, porra, é sua, Cavalão. É isso, depositamos $100, pegamos a faca de 120. Já estamos no lucro, caralho. Isso é csgo.net, meus queridos. 40% cupom ATOR. Esqueça
tudo. Tem mais 30 dólares que nós vamos buscar a primeira luva dele. Essa daqui é o meta. Primeiro tirinho. Vamos. Vai ganhar uma luva pra ele com 1,50 centavos. Um dólar e 50 centavos. Bora. Agora nós vamos meter os 25%. Será que dá 25? Dá nada. 24. Ele podia sair com uma luva e uma faca. Por favor, CSGO Net. Freia. Ah, mano, pelo menos ele saiu com a faquinha. Ele saiu com a faquinha. Provavelmente, ele falou, né? Ele falou que a primeira faca que ele ganhou na vida. E ele joga CS há muito tempo, 10 anos de CS já. Mano, olha isso. Foi no primeiro. No primeiro, se eu tivesse já, tipo, foda-se. Pá, tinha batido. Olha que outro que batia com 20%. Olha só a faquinha que ganhamos pro inscrito, velho. Mano, eu piro nessa Shadow Lore, velho. Eu piro nessa Shadow Lore. Irmão, parabéns, viu? De coração mesmo. É uma faca de R$700. Parabéns, meu lindo. Parabéns. Lindíssima faquinha pra você. Ai, csgo.net. Cupom ator. 40% de bônus. Sequência, hein, mano? Faca pro inscrito, faca pra mim. Ai, que delícia, cara. csgo.net, cupom ator. Vapo. For your kids, gotta set it straight. It's time to regulate.